Aí, Samuel, ó, aqui estão os jogos, aqui estão os acessórios com Kinect, fonte, joystick, cabos, tá? E aqui está o game. Então, depois desse embalo, eu fiz com plástico bolha, tá bom? E vou colocar plástico micro PVC. Esse aqui vai por cima e esse vai do lado vamos colocar aqui na caixa. Também você vai acompanhar aí passo a passo.